Fala amigos, no Anime da Veia vamos falar sobre Overlord, que pra quem não sabe, ele teve a terceira temporada anunciada, mano. Meu Deus do céu, mano. A felicidade, como que fica já, mano? O anime nem terminou, eu não sei se terminou, né? Tá no 13º episódio. E, bom, ele já teve sua nova temporada anunciada e ela já tá marcada para julho de 2018, mano. Que bagulho louco, mano. Tipo, já no mesmo ano, tá ligado? Tipo, mano, como assim, mano? O anime é muito bom, cara. E, tipo, é desesperado esse anime, mano. Então, o que eles disseram que Overlord 2 e 3 são split curs. Quando já estão planejados mais de um cur. Mas, no caso, eles dividem em duas partes para dar mais tempo de produção. Ou seja, era para ser uma temporada só. Só que eles dividiram em duas partes para ter mais tempo para uma nova produção, para fazer uma coisa melhor, cara, e não fazer uma coisa rápida, tá ligado? Então é o que eu falo, mano, que acontece quando a gente tem aí um anime de sucesso que já teve uma temporada ou até duas, acontecer esse bagulho de ser produzido 3 meses após. E isso não é raro, é uma coisa frequente que acontece, e a gente acaba vendo aqui como exemplo o próprio Overlord, que pra quem não conhece, eu sei que a maioria deve conhecer, ou quase todos, mas eu tenho que falar, cara, porque tem sempre um. Bom, basicamente a história conta de um jogador que fica preso em um MMORPG, e ele decide dominar aquele mundo. No caso, é um jogo que se tornou real pra ele, mano. É basicamente a novel, né? A light novel dessa obra é da autoria de Gunani Maruyama. Eu não sei falar o nome dele, cara. Ele iniciou a sua obra pelo formato de web novel em 2010. E atualmente, o Overlord é publicado em formato impresso com ilustrações de Sobin. Eu não sei o que é isso, mano. Em 2015, a obra recebeu uma adaptação para anime de 13 episódios pelo estúdio Madhouse. Mano, pensa só, ele publicava sua web novel na internet, né? Que é um formato de web novel, eu já falei web novel, mas enfim. Pensa só, o cara, ele não tinha intenção de publicar uma light novel, tá ligado? Pelo visto, acho que ele nem tinha, assim, tão, assim, vontade. Ou então ele não tinha um estúdio pra fazer, né? Então ele publicava na internet e ele conseguiu alcançar, né, mano? Olha aí, ó. 5 anos pra ele conseguir receber uma adaptação. Então você pensa aí, você que tem vontade de fazer alguma coisa, mano, ó. Nada é com muita pressa. A Steph continua a mesma e o diretor, que é o Naoyuki Itou, do mesmo de Kimi no Koi ou Todoketai. Eu não conheço esse não, mano. Eu pensei que era Kimi no Cotástimo, assim, mano. Mas enfim, o estúdio é o mesmo, mas deixando isso de lado, mano, essa é uma notícia muito feliz, mano, porque, cara, Overlord, cara, é um anime de sucesso e eu sei que muita gente gosta desse anime e vai querer ver esse mago aí sempre que puder, mano, né? O Aisama, que é um cara super foda, e a gente vai poder acompanha mais, né, dessa obra, ao invés de, tipo, terminou o anime agora só lendo, né. E acontece muitas das vezes que as pessoas gostam do aquele anime e acaba não continuando, né, porque não tem uma nova temporada e não tem nem um pouco afim, não tá nem um pouco afim de acompanhar o mangá. Mas enfim, galera, se você é novo por aqui, cara, já se inscreve aí no canal. Se você gostou desse vídeo, cara, deixa um like aqui. Enfim, eu espero que você tenha gostado. E até o próximo vídeo.